Se você não for inscrito no canal, se inscreva já, ativa o sininho e fica ligado em todos os vídeos do canal. Grupo de barbeiros do Facebook, link na descrição. Segue nossa fanpage, link na descrição. Fala rapaziada, beleza? Então rapaziada, vim fazer um vídeo aí. Vai ser até um vídeo rápido. Esse vídeo que era pra ser de um unboxing, como vocês falam, né? Não vai ser de unboxing, porque sabe como é, né? A gente compra um bagulho na internet, mano. A gente tá ansioso pra que esse negócio chega e quando chega, o que que você faz? Já vai direto pra abrir, pra ver como que é esse negócio que você comprou. Então foi isso que aconteceu aqui. O produto chegou na house do meu tio. Meu tio foi trouxe pra barbearia. Ah, não pensei nem duas vezes, já abri lá mesmo pra ver como era. Porque eu já tava curioso pra saber como que é esse relógio aqui. Digo pra vocês aí que não for inscrito no canal, se inscrever no canal aí. Ativa o sininho aí, porque tem muita gente que não tá recebendo meus vídeos. Então ativa o sininho aí. Compartilha esses vídeos aí que eu tô postando aí pra ajudar com o canal, fortalecer o canal aí. Dá seu like aí. Ajuda nós barbeiros aí a crescer, sempre crescer aí, pra eu trazer mais conteúdo pra vocês aí. Então, vou mostrar esse relógio aqui pra vocês aqui detalhados. Você já tava pensando em comprar esse relógio, então vou mostrar pra vocês exatamente como ele é, detalhadamente, pra você ver. Se você gostar aí, você vai e compra. Se não me engano, eu comprei no Walmart. Acho que foi no Walmart mesmo que comprei. Acho que eu paguei com frete R$ 66, eu acho. Então é isso aí, rapaz. Vou mostrar pra vocês detalhadamente aqui. Então, rapaziada, o relógio é esse aí, ó. Acho que vocês aí, algum de vocês, acho que já tenham visto esse relógio aqui na internet já. Então, eu veio aqui nessa caixinha aqui, só que eu já desmontei ela já. Aí veio com papel aqui, instruções aqui, ó. Tudinho aqui, ó. Tem nada só na frente. Vem aqui esse negócio aqui também aqui pra pendurar ali pra trocar, tal de pêndulo, sei lá como fala esse negócio. Então o relógio é esse aqui, ó. Aí do lado aí pra vocês verem como é aí, ó. Tem esses detalhes aqui. Detalhe do outro lado também. Aí aqui atrás. Relógio é maneirinho, acabamento bem, bem feito. Vamos ver se ele vai durar bastante, né? Não sei se é boa a qualidade assim, do funcionamento dele. Vou pendurar ele aqui com ele funcionando pra vocês verem como que é. E aí, rapaziada, olha aí. O relógio em funcionamento aí. Esse detalhezinho aqui, ele troca, tem um de navalha ali, como eu falei pra vocês. Então ele fica assim, ó. Acho que bem, bem legal pra ficar na barbearia, dar um. Até um visual maneiro. Se enfeitar a barbearia. Então é isso aí, rapaziada. Espero que gostem aí. Não sei se vai durar muito tempo a pilha, não sei se isso aí, acho que isso aí que não tem nada a ver com o negócio da pilha, eu acho. Então é isso aí, rapaziada. Valeu, até o próximo vídeo aí. Over.